Boa noite a você, telespectador do 14. Hoje um programa imperdível. Estou em Castro hoje, onde você, telespectador, vai acompanhar uma palestra imperdível. Fica ligadinho, sentadinho aí, não sai da cadeira, que a palestra, ó, é minha. Fica aí. Pioneira em diagnóstico por imagem digital, a Diagmax oferece uma infraestrutura ampla e moderna, com equipamentos de alta tecnologia. Radiologia digital e contrastada. Mamografia digital. Densitometria óssea. Ecografias e biópsias guiadas. A tecnologia mais próxima de você. Diagmax. Diagnóstico por imagem. Sentir-se bela é o segredo da autoestima da mulher. A chave do bem-estar e da alegria em seu dia a dia. A Bela Diva oferece para você toda a linha de lingerie, pois uma bela lingerie fascina qualquer mulher. Na Bela Diva você encontra também lindos pijamas para aquecer o seu inverno, acompanhado de estilosas pantufas. Bela Diva, Rua Guaíra 3174, fone 3622-9562. O segredo da vida está nas pequenas fórmulas. E é por isso que a Formédica transforma a sua receita em saúde e bem-estar. Formédica, confiança e amizade. 3035-1515. Os momentos especiais são os que dão sentido, cor e intensidade à vida de cada um. Por isso, eles merecem um toque especial, que deixe cada lembrança ainda mais marcante. A Casa Flor trabalha para isso. Colorir os sonhos e os momentos especiais da sua vida. Casa Flor, Rua Vicente Machado, 2019 Centro. Fone 3623-1482. Yeah, I would have a show like Oprah. I would be the host of... Boa noite a todos. Por que os aplausos, será? Como o fim de uma peça de teatro. Nós estamos num teatro e, normalmente, quando acaba uma peça, a gente acaba assim, né? Aplaudindo. Acordei às 7 horas da manhã e falei, tenho que ir até Castro para dar uma palestra sobre moda e autoestima para 300 mulheres. Tem que começar sendo aplaudida, no mínimo. Não é fácil, gente, acordar às 7 horas da manhã para falar sobre moda e autoestima para todas vocês. Não pensem que eu sei tudo de moda. No mínimo, eu falo assim, ó. Quando eu acordo,
Eu acordo dizendo assim, bom dia, céu. E quando eu vou dormir, eu falo, boa noite. Simplesmente para dizer a todos vocês assim, acordo com uma estrela dizendo assim, eu sou linda, sou maravilhosa. Bom, isso basicamente, porque eu sei que eu sou a mais linda e a mais maravilhosa. Vocês viram que tinha um espelho ali na frente? Com intuito. Esse espelho é para vocês todas se olharem e se perguntarem. Vocês se olharam no espelho quando acordaram hoje? Ou vocês só vieram aqui para me olhar? Com certeza toda mulher aqui tem um espelhinho na bolsa. Eu já escutei buchichos. Ótimo. Esse espelho vai servir para uma coisa. Para vocês se olharem e olharem para quem está do lado de vocês. Bom, por que esse espelho? Gente, é tão fácil a gente olhar o vizinho, como ele está vestido, como ele está se portando. Olhar a Flávia aqui com esse 1,80m, com salto 10. Saber que o marido dela levantou junto com ela hoje, foi correndo no hospital, passar sua visita para vir até Castro falar sobre moda. Obrigada, Vera e a Rilke, que me trouxeram até aqui falar um pouquinho do que eu sei. Até brinquei com ela e falei assim, olha, Vera, se você puder me deixar eu falar na palestra com as palavras que eu falo normalmente, não tem problema. Por quê? Falar de moda para mim, gente, é falar o beabá na prática. Eu não sei falar para vocês da moda como a moda se porta em tendências nas vitrines. Essa moda para mim se mata. Daqui a 6 meses vai vir outra. Se vocês estão lembrados, a moda no verão era as caveiras. Total. Tudo era caveira. Tudo. Tudo que se lembrava caveira estava estampado na vitrine. Para mim, muito mais importa o estilo de cada um que está sentado aqui. Mas eu sei que tem uma aqui que está total na moda já, com casaquinho branco e preto. Eu estava com um parecidíssimo com o teu ontem. Tem gente que está aqui de rosa. O rosa é uma total tendência, vocês aqui que estão da câmera da mulher. Tem gente que está total na moda com as camisas animal print, que está na moda, uma hipertendência. Tem gente que está com o couro, que está voltando. Que são os coros que não são coros, total, que são os fakes que falam. Como tem gente que ama usar legging e camiseta. E daí, se é o estilo de cada um? Como o meu sogro, quando eu ponho uma calça mais justa, com bolso certinho, fala para mim, nossa, essa calça sim é bonita. Eu amo usar boyfriend. Adoro, acho hiperconfortável. Quando eu coloco um vestido justo, o meu marido olha, nossa, vai aonde? Gente, não importa a moda, o que importa é o estilo de cada uma. Se eu falar para vocês hoje que você, dona Olga, tem que vestir uma calça branca e preta que vai se alongar, com uma blusa de onça, com um cinto de... desses de fivelas que estão usando, com cabelo assim, e sair com a passarela, assim vai, a senhora vai me olhar e vai dar risada. Não tem nada a ver. Gente, a moda está na vitrine estampada. E isso vai depender de cada uma de vocês que estão sentadas aí. E isso também tem muito a ver com a autoestima de vocês. Vocês que são mulheres, até me desculpem os homens que estão sentados na plateia. Eu não sabia até ontem que ia ter homens. Senão eu ia usar até um linguajar mais para mulheres na plateia. Ia brincar até quando eu falei hoje no carro, eu brinquei. Mulheres, por favor, não usem camisetas de time, de propaganda, camisetas de governador, camisetas não usem em casa para dormir. Acaba o tesão. Por favor, é verdade. Desculpem a palavra perto dos homens. Não tem pior você chegar em casa e o marido te vê em casa com uma camiseta de time. A não ser que ele seja corintiano roxo. Daí quem sabe até role, né? Mas por favor. Aquela camiseta inteira desbotada, ralada, roxa. Ah não, vou lavar a roupa e é essa camiseta que eu vou pegar. Gente, não tem, é para acabar. Agora sim, gente, se você vai falar de personal style, o que, que é um personal style? Você vai falar como que uma pessoa vai se portar. Agora sim, eu vou pegar
uma pessoa que vai trabalhar numa loja. Vou citar um caso da minha secretária. A minha secretária, vou usar um termo bem chucro, piriguete. Piriguete na moda, né? Todo mundo adora falar das piriguetes. Mas não é uma piriguete extravagante, assim, dessas piriguetes que você vai passar na rua aqui, que lá em Guarapuava chama Getúlio Vargas. Uma piriguete feliz. Amo minha piriguetinha. Gente, se eu falar para ela assim, ela trabalha muito bem portada, muito chique, eu brinco, ela é minha secretária-chefe. Se eu tirar o brinco dela, ela surta. Certo, Luiz? Certo. Vocês vão ver nela todas as tendências de inverno agora. Ela odiou as tendências de inverno. Ela é total vestidinho certo, até brinco que se colocar nela qualquer roupa, por quê? Porque ela parece um cabide. Olha a magreza dela. Então, assim, isso vai depender. Como se eu colocar na minha assistente, na Jaque, tudo vai bonito, porque olha o corpão dela. Tem bunda empinadinha, tem cinturinha. Como também, se eu colocar na Manu, eu até vou falar para vocês aqui, ela tem um nome chique, Manu. Espera aí que eu vou falar com vocês. Espera aí que agora é a Manu que tem que falar esse nome. Makeup Artist. Tem nome mais chique que esse, gente? Não tem, né? Gente, é uma maquiadora profissional, ela está aqui pertinho de vocês agora, está em Ponta Grossa. Ela sempre foi minha lá em Guarapuava e está aqui do lado de vocês agora em Ponta Grossa. Já falando nisso, vou mudar aqui. Eu preciso de uma pessoa da plateia que calce o número 36 e que vista manequim número 36-38. Vamos começar uma transformação? Então, Manu, para você. Como que é seu nome? Eu sou a Mari. Gente, então olhem a Mari. Vocês vão ver a Mari daqui a pouquinho, hein? Bom, voltando, relutando. Jaque, vem cá. Luiz, vem cá também. Flávia Prost começou como, para vocês entenderem? Vim lá atrás com a minha mãe morrendo de medo que eu ficasse desengonçada, que eu fosse muito alta e não soubesse nada de etiqueta. Me pôs em curso de manequim, jazz, balé, pá, pá, pá. Fiz tudo isso e quando eu tinha, depois de casada, meu marido viu tudo isso e falou, menina, você tem que seguir essa carreira. Me colocou em 1000 cursos de vitrinismo, merchan visual, etiqueta, mais ainda, que vocês puderem imaginar, até ir parar em personal style, até uma amiga minha chegar e falar para mim, Flávia, você tem todo o perfil, vamos trabalhar com fotografia, onde as pessoas não têm medo de ousar. Na fotografia, vocês devem ter visto na entrada onde tem milhões de quadros. Na fotografia, gente, ninguém tem medo de ousar. Trabalho muito na parte de fotografia. Na fotografia, vocês vão o quê? Eu quero ser hoje uma mulher mais sensual. Onde eu e a Jaque daí atuamos. Pegamos lá todas as partes da mulher. Quero ser sensual, ao mesmo tempo quero ser urbana, ao mesmo tempo quero ser cowboy. Na fotografia, a gente consegue fazer tudo isso transformando uma única mulher em todas as mulheres. Por quê? Porque Guarapuava, Castro, às vezes tem um pouco de receio em contratar uma personal stylist ainda. Gente, esse nome para uma pessoa ainda é meio pesado. Às vezes eu até prefiro falar que eu sou o quê? Uma consultora de moda. Ou apenas o quê? Uma pessoa que ensina um pouco de moda para as pessoas. O que que combina com o quê? O que que é mais fácil do quê? A Jaque mesmo pode falar. Quando ela chegou lá em casa, ela chegou sabendo que calça... Bom, aí eu falo para ela, rapidamente, Jaque. Rapidinho. Então, quando eu cheguei na Flávia, eu não entendia muito sobre moda, não entendia nada brasileiro. Para mim, era uma mistura de tudo. Se eu visse um tamanco bonito, uma sandália bonita, colocava aquilo, uma calça bonita e misturava tudo aquilo. Para mim, ficava bom. Aí, com o tempo, a gente começou a fazer as fotos, trabalhar com as fotografias e, aos poucos, a gente foi... Eu fui aprendendo um pouco mais sobre coisas misturas, porque não é uma roupa bonita, são as peças que combinam, não sem exageros, colocar o que se adapta a cada um, o estilo de cada um. Então eu me adapto ao meu estilo, como eu sou mais reservada, as minhas roupas são mais simples, são mais básicas, a Flávia sabe isso, então eu prefiro optar por uma blusa, que me parece um pouquinho mais uma saia, do que colocar um vestido que apareça mais com uma cruz, como a minha colega aqui do lado. Outro estilo para vocês entenderem um pouquinho.
Então, eu já sou bem do extravagante. Eu gosto de coisas exageradas, brincos exagerados, colares exagerados, roupas que sejam bem chamativas. Brilho. Brilho. Adoro brilho, muito brilho. Então, para vocês verem do meu lado, duas pessoas totalmente diferentes, que se sobrepõem, que convivem comigo. Onde eu, às vezes, hoje vocês vão ver um desfile muito bacana, onde mostra o que veio do verão e que está acontecendo no inverno. Então, assim, onde vocês vão ver em duas pessoas diferentes que tem que mostrar para vocês o que, que acontece no guarda-roupa de uma pessoa. Então, não é que vocês têm que absorver tudo isso. Vocês não são obrigadas a vestir a moda por ela. Não. Vocês são, sim, obrigadas a aprender que roupa não se usa. Você faz a moda. Você faz com que ela aconteça. Você faz com que você abuse dela. Ela não pode abusar de você. Você não pode ter 30 peças no guarda-roupa que você não vai fazer bom uso nela. Aquela história que é uma liquidação, que a liquidação saiu, está com 70% a liquidação. Ah, mas você vai lá, tem 30 blusinhas. Mas as 30 blusinhas, você pensou, você vai combinar com alguma peça que está no teu guarda-roupa ou você vai comprar as 30 blusinhas porque estão custando R$ 40 cada uma? Ah, mas um dia eu vou usar. O que, que é a moda para vocês? Vocês acham que moda é só roupa? Claro que não. A moda é o sofá que vocês querem, que está na cor pink, na cor laranjada, ou a cor não sei o quê, é o sapato com glitter, é o carro Camaro da música, é o iPad que todas as crianças mexem, é as taxas, é o Ray-Ban que está na moda lá, da marca não sei o quê. Tudo isso é a moda. É o arquiteto famoso, é o Herkovitch, é não sei quem. A moda, gente, se difunde num parâmetro tão grande e às vezes as pessoas acham que é exatamente só a roupa. Muito pelo contrário. Vocês ouviram falar no cabeleireiro fulano de tal que está lá em Curitiba? Está na moda. Ou então a bolsa não sei o quê. Está na moda. Gente, a moda tem uma proporção tão grande que se você não se atender, ou você fica pobre bem rapidinho, ou você fica com a maior dívida do mundo. Então, assim, ou você se atende, ou você tem o pé no chão. E não é a moda, quando eu falo em moda, eu não falo moda, gente, que eu tenho que estar vestida paramentada chiquérrima. A moda é o estilo, porque a moda passa. O que fica é o estilo. Como que começou o verão? O verão começou vindo com as ideias, com as tendências do fake, do dourado, mostrando onde que você quer ir hoje. Quero ir para uma balada, ela foi lá estudar. Estava foi trabalhar. O trabalho dela permite saia curta, tá? Ela faz uma pós, ela faz alguma coisa, só que ela precisava estar um pouco mais formal. Se vocês perceberem aqui, isso aqui começou no verão, esses cintos de metal. Os crucifixos também começaram no verão, só que ela precisava ir com uma coisa que mais formalzinha. Então, o que, que eu coloquei aqui para vocês entenderem? Uma batinha, que essa bata dá uma impressão que ela está se escondendo um pouco. Mas, ao mesmo tempo, depois, ela vai para um happy hour com os amigos e já vai aproveitar para alongar essa noite um pouco mais. O que, que eu faço nesse caso? Alguém falou, eu tiro a blusa, muito bem falado. Então, ela tira essa bolsa, que é uma bolsa mais chique, e tira a blusa. Ela está pronta para ir para uma balada. Certo, não certo? A cor, como ela mesma falou no começo, ela não gosta de cores fortes. Por quê? Porque a pele dela é morena. Então, assim, essas cores são cores neutras e você pode usar em qualquer look aqui, ó. Até com a blusinha que ela estava antes no começo, era uma blusinha de animal print, que era o que está usando agora. Então, assim, ó, com essa sainha aqui, vocês podem fazer qualquer tipo de jogo com as roupas. Você pode colocar camisetinha, você pode colocar aquela animal print. E esse cinto, gente, vocês vão ver muito ele no inverno. É o cinto do momento, é o cinto que vão usar. Vão vir em diversas cores, tanto no marrom, quanto no preto, em tudo. E os crucifixos é o que vai ser usado. Então, eu estou até com um quadro aqui para falar para vocês o que, que são as tendências.
O branco e o preto, tá a tendência do militar, a tendência das cruzes, a tendência do barroco, a tendência do vinho, e tudo isso se mexe com a igreja, gente. Uma coisa até chata de falar, né? Mas é a verdade, eles estão mexendo, se vocês pegarem a última Vogue que saíram, eles estão mexendo com a igreja, com toda essa tendência da igreja, do hábito das freiras, dos crucifixos, do barroco, do vinho. Tudo isso vem do hábito das freiras. Por quê? Porque eles estão tentando tirar a ideia das histórias das caveiras. E por isso que no inverno veio tão forte a ideia dos crucifixos, porque eles estão tirando a ideia das caveiras. Agora vai entrar a Luíse com uma tendência bem forte, que é a tendência de inverno agora. Uma tendência que vocês vão ver total nas passarelas, total nas vitrines, que é a tendência do inverno. Uma barroca, uma tendência militar que começou bem de leve, só mostrando com regatinhas, uma ideia assim, jogando. Agora ela já vem com jaquetões no inverno, que é essas jaquetas no militar, totalmente com as taxas, assim, com o brilho. E jaquetões assim, bem no militar. Ela vai tirar para vocês verem essa jaqueta, onde fica total no branco e preto. Pode me dar aqui. Vira, Lu. Olhem aqui atrás, se vocês perceberem. No mesmo estilo, fechada atrás a blusa, no branco e preto. A calça, gente, é aquele fake que eu falei para vocês, no couro. Vem a Jaque agora com a tendência que era, que a Luíse acabou de mostrar. Essa era a tendência do verão e a Jaque acaba de mostrar para vocês. Olha como que o verão mostrou. Isso é de verão total. A saia, que era no dourado, com a regata, apenas mostrando que ia ser lançada no inverno, dando uma leve pincelada para o inverno. Então aqui, ó, é uma calça bem justa, num tecido fake também, só que no dourado, porque vocês vão lembrar comigo que no verão usou muito dourado. Lembram disso? Que no verão era dourado, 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 tudo era dourado. Com uma leve pincelada da camiseta. Então, assim, ó, essas são, é uma roupa, já que só dá uma virada. Ó, o cinto também é um outro cinto, só que mais bege. Daquele cinto que eu falei pra vocês, que vão usar e usar e usar e usar e usar e usar. Esse cinto de fivela é uma coisa que vão usar e usar muito. Às vezes, muitas pessoas que vão atrás de moda vão para entender um pouquinho sobre isso. Às vezes, vocês estão atrás da moda para saber o que está acontecendo nesse mundo. Esse mundo é tão vasto. Por que todo mundo quer, sabe tudo de celular? Sabem que o iPad é bom, sabem que o iPhone 5 é bom, sabem que o Galaxy 3 é bom, sabem quando vai sair tal celular? Porque estão marretando em cima disso. Então, por que eu estou falando sobre essa moda para vocês? Para vocês entenderem sobre isso também. Porque com certeza aqui tem vendedora de loja, aqui tem dona de loja, que você precisa saber, Laura, que essa é a moda que vai estar na rua. Que daqui a pouco, o que vai estar nas lojas é o verão que vai vir todo colorido. Então, não adianta eu só falar para vocês que é o estilo. Claro que é o estilo que fica. Mas vocês precisam entender também que vem o branco e preto, que vem a transparência, que vem isso, que vem aquilo. Que na hora que você vai sair, você tem que ter um pouco de noção do perigo. Que não adianta eu dizer para vocês que as pessoas não vão reparar. Vão sim. Olha para a pessoa que está do teu lado. Olha como ela está vestida. Porque na hora que você sai na rua, vão olhar para você. Principalmente, vocês têm que saber, ó, Niuzu, isso é uma coisa bacanérrima, que é o que eu estava falando do animal print. Só que ele veio de uma forma tão bacana essa vez, que está para todo mundo usar. Porque quem não gostava só da oncinha, ou só da vaquinha, ou só do tigrinho, pode abusar do que quiser desse animal print, porque a moda vai se reinventar. E as estampas do New Sheets, dos camisetões, vai vir com cara de onça, vai vir com tigre, com águia, com cavalo, com coruja. O que for, gente, o bicho que você imaginava vir nas camisetas. Uma coisa que eu até fiz, assim, para as mulheres, que às vezes estão dizendo, ah, a Flávia está mostrando gente muito magrinha. Um look que eu fiz da Jaque aqui, ó. Legging e blusão. Quem que gosta de legging e blusão? Todo mundo, né? Eu também adoro usar legging e blusão. Sapatilha, então, quem que gosta?
Ah, ó, minha filha já levantou a mão lá. Ó. Gente, olha que bacana essa legging, esse blusão. Azul com amarelo. Querem cores mais bonitas? Eu amo amarelo. Eu, se pudesse, usava amarelo todo dia. Só que o que eu fiz nessa roupa para vocês entenderem? O que eu coloquei? Um colar. Como eu falei para vocês, a gente que ama bijuteria tem que ter um colarzinho. Uma sapatilha que tem muito glitter. E é simplesmente um fusô, como diríamos os antigos, e um blusão. Mas aqui tem os colares e ele é simplesmente um blusão. Tem gente, ó, um blusão, blusão. Totalmente leve e descontraído. Onde você pode ir na padaria, você pode ir na missa, você pode tomar suco com suas amigas, você pode ir num lanche, mas você está bonita. Não que você vai usar esse blusão e essa legging e você vai ficar feia, de forma alguma. Você vai ficar bonita usando uma legging e um fusô. Só que assim, você tem que saber usar essa legging e esse fusô. Legal que ela podia vir nessa palestra hoje, é uma calça jeans, uma camiseta da Brigitte aí e um lenço, ela está mostrando uma tendência bem bacana, a Lu também vai entrar na passarela no mesmo momento, numa outra tendência super bacana, que é as transparências misturadas aí com animal print, onde ela total com as pashminas aí, quando ela fez um look super descontraído. A Mari chegou aqui, vocês lembram dela, ela ganhou um make, foi transformada aí pela equipe para vocês verem o que, que faz uma calça jeans e uma regata branca. Fala, Mari. Dá oi pra galera. Gente, simplesmente ela foi aqui, ó, uma calça jeans, uma regata branca, uma boot no pé e um acessório, nada mais. Isso aí é do acervo Flávia Prost, onde a Mari hoje tá, foi a eleita aí para ganhar esses brindes. Sorteada a Mari aí. A Luísa vem mostrando agora aqui, gente, um florido que vai continuar na moda, junto com as jaquetas que vão ficar, como eu falei para vocês, fake, tirando aqui, ó, as transparências vão ficar na moda. Vai mostrar para vocês, olha como essas camisas agora vão estar muito na estação. Fiquem bem ligadas, ó, com muitos desses adereços, com essas transparências aqui, ó. Shorts vai ficar muito em alta, hein, moçada? Querendo usar, podem usar. E, assim, a minha intenção é que fiquem três coisas, assim, sobre a moda. O hit da estação que vocês lembrem bem no inverno. Branco e preto, barroco, ovinho e as cruzes. É o que vão usar muito. Mas, principalmente, que vocês lembrem. O estilo é o que mais fica. E que vocês lembrem que a autoestima de vocês é o que deve permanecer. Não é a Flávia, não é a Luíse, não é a Manu, não é o padre, não é ninguém. Eu não sou aqui, não sei mais do que ninguém. Vocês devem saber de vocês mais do que qualquer pessoa. Eu não sei de moda mais do que você, mais do que a Joana, mais do que ninguém. Eu estou aqui para tentar falar um pouquinho apenas do que eu sei nesse meu longo caminho aí, nisso que eu busco entender de moda. Humildemente, eu agradeço a paciência de vocês e vou pedir para a Jaque entrar aqui para falar de uma tendência que foi no verão e ainda vai permanecer no inverno, que são as calças skins, que é uma tendência que eu gosto muito e vai continuar, que são ela em qualquer cor de calça, mas o amarelo continua em alta, com as camisetas embaixo, que é um look bem bacana, com o jeans em cima.
é uma coisa que nunca vai sair de moda. Você que às vezes acha que não pode usar assim, fiquem bem à vontade, gente, porque pode sim. Sabe, só com essa ideia de, às vezes, um cintinho mais bacana aí, um negócio que você pode usar, fique bem à vontade. É uma camiseta bem básica, só com uma jaquetinha jeans. Fique bem à vontade. Agora entra bem para você entender uma moda bem, o barroco, que é o que eu falei bastante, às vezes vocês estavam se perguntando, o que, que é o barroco? O barroco, gente, nada mais é do que isso aqui, ó, transparecendo por cima. Aquela ideia, às vezes, se lembrem lá na igreja, aquele piso, aquele negócio lá. Então, é o barroco. Isso aqui vocês vão ver muito nas vitrines ainda, em muita coisa, em muita calça, em muito vestido, em algumas camisas, tanto nos homens como nas mulheres. Isso aqui é o que vão falar muito, o barroco. Então, assim, ó, a Lu pode virar tanto na frente como atrás. Isso aqui, muito assim, o vestidinho nessa forma godezinha, tanto em saia como em vestido. O godê vai usar e vai usar muito. Outra coisa que vocês lembrem bastante também é que uma coisa que no estilo, gente, vocês têm que ter em mente, que quando vocês forem se vestir, olhem-se por alguns minutos no espelho e pensem assim, tô bem, saí. Voltou? Tô bem mesmo? E se você tiver, nem que seja a empregada em casa, nem que seja a vizinha, tá boa essa roupa? Se você tiver com qualquer dúvida, se você acha que você vai, como diz a Manu, vi que ela usou bastante, vai pagar mico, não saia. Fique em dúvida, se tá com alguma dúvida, não saia. Você achou que tá bom, gente? Como a moça falou ali, se é o meu jeito, se é a minha cultura, mete ficha, gente. Não esteja nem aí. O Laboratório Góes está há 23 anos no mercado e tornou-se excelência em análises laboratoriais. Além de aparelhos com tecnologia de ponta, uma equipe de profissionais habilitados e especializados, é o único laboratório da região que possui um sistema de gestão de qualidade certificado pela Biro Veritas na NBR ISO 9001-2008. Laboratório Góes, experiência e qualidade a toda prova. Prepare-se para o show, porque para vender ou alugar o seu imóvel, a Imperium se vira nos 60. Esse é o nosso desafio de superação. Vender ou alugar imóvel em até 60 dias. Traga seu imóvel para cá e comprove que a Imperium Imóveis se vira nos 60. Liberdade é poder escolher, combinar e inventar o que você quiser. É definir o seu estilo de viver. Ser livre no jeito de caminhar, de falar, de se vestir, de pensar. Livre para sonhar, mudar o rumo ou as almofadas de lugar. Porque você é único e o seu estilo também. Todos os detalhes que deixam sua vida com mais estilo. Criare. Liberdade para o seu estilo. O segredo da vida está nas pequenas fórmulas. E é por isso que a Formédica transforma a sua receita em saúde e bem-estar. Formédica, confiança e amizade. 3035-1515. Chamando aí um quadro imperdível que ele tá dando show semanalmente aí, Bloco do Rubão. Vai que é a tua, Rubão. Boa noite, pessoal do Criar. Hoje nós estamos em outra academia, a Academia Gloss, academia só para as mulheres. E vamos entrar, fazer uma aula de dança, conhecer sobre a dança. E eu quero convidar você. Entra nessa comigo? Vambora! Hey, hey,
A dança é uma das três artes principais na ciência da antiguidade, ao lado do teatro e da música. No Antigo Egito já se realizavam as chamadas danças astrológicas em homenagem a Osíris. Na Grécia, a dança era frequentemente vinculada aos jogos, em especial aos olímpicos. A dança se caracteriza pelo uso do corpo seguindo movimentos previamente estabelecidos, coreografia ou improvisados, dança livre. Na maior parte dos casos, a dança com passos cadenciados é acompanhada ao som e compasso de música e envolve a expressão de sentimentos potencializados por ela. Prepara a esquerda agora. 4, 3, 2, à esquerda. Direita lá atrás. Solta o corpo. Up, up. Galera, na frente. Hoje estou aqui com o Telmo, professor da Academia Gloss, uma das melhores academias de dança de Guarapuava. E boa noite, Telmo, quero agradecer a sua disponibilidade. E queria saber de você, para você, você como um excelente, um dos melhores, na minha concepção de aula de professor de dança de Guarapuava, o que é a dança para você? Boa noite, Rubão. Boa noite, Flávia. Um abração para você. A dança para mim é o significado de toda a minha vida. Não só através da dança, como a gente, expressão corporal, mas sim como atividade física. A dança é a forma que você tem de tentar e desenvolver algo muito mais do que vocês pensam em relação à atividade aeróbica, anaeróbica. E dentro da dança você pode se expressar de todas as formas. Telmo, nós sabemos que a dança tem um grande benefício fisiológico, físico para a pessoa. Quais são dos benefícios físicos que ela promove? O bem-estar é um deles. Às vezes as pessoas dizem assim, eu preciso ir no médico. Mas procura tentar fazer uma atividade física através da dança em si, que o benefício é muito maior do que a gente pensa, Rubão. Nós sabemos que a dança nos traz grandes benefícios em questão de mobilidade, questão de equilíbrio, lateralidade, força e flexibilidade. Em cima dessas valências físicas, Telmo, o que você acredita que a dança pode proporcionar de benefício quantitativo em questão física? Quais dessas valências se tornam mais importantes dentro da atividade de dança? Dentro da dança, a gente pode dizer assim, o benefício é a saúde. A gente, através dos movimentos em relação às qualidades, os ritmos que nós temos, a gente, ao mesmo tempo, pode trabalhar a proporção de tentar desenvolver e desenvolver em relação aos ritmos todos, a questão saúde. Em questão de aulas de dança que você promove aqui na academia, quais são os ritmos que você mais trabalha e quais os ritmos que a mulherada adere mais, já que é uma academia especificamente direcionada a mulheres? Qual que é as danças que elas mais gostam? Qual que elas mais participam? Eu não posso dizer para você assim qual dos ritmos que elas mais gostam. Por ser a academia das mulheres, eu acho que todos os ritmos ao mesmo tempo têm um grande benefício. Então, totalmente eu passo todos. E o que mais elas gostam é o axé, principalmente, né? O ritmo latino, o samba, a pagode, o sertanejo, hoje em dia que está no auge também. Difícil você aprender, as pessoas que estão nos assistindo hoje no Criare para você. É muito difícil elas aprender. Por exemplo, eu tenho uma telespectadora que está assistindo e pensar, mas eu sou muito dura para fazer essa aula, é muito difícil para mim. Como você planeja essas aulas? Ela já vem montada? Ou você, conforme vai passando o tempo da aula, você desmonta essa aula ensinando passo a passo até que a coreografia total seja montada? De acordo com o seu ritmo que eu vou trabalhar, eu já levo totalmente pronto. Se for uma salsa, eu planejo totalmente do início ao fim, montando totalmente, passando todos os movimentos básicos
intermediário e avançado, para depois a gente desenvolver uma coreografia. Através disso, que eu, se eu for pegar outro ritmo, se segue pelo mesmo, pela mesma coisa. A gente diz assim, é difícil dançar? Não é difícil dançar. O importante é você estar para aprender. Se eu estou com a boa vontade de aprender, você vai aprender. Se os passos são básicos. Você diz assim, ah, eu não aprendo, não pego. O importante mais ainda é, por ser uma academia só para mulheres, a gente não está ali para julgar você se você está fazendo certo ou errado. Não, você está ali para aprender. O que é a dança? A dança é você soltar o corpo e deixar a música fluir. E qual é a faixa etária? Quem que pode aprender isso? Desde criança até a terceira idade? Existe um grupo que centraliza ou é aberto para todas as idades? Todas as mulheres? A dança, a dança já é contagiante. A gente não pode dizer assim, ah, é só para criança. É de criança à terceira idade. Estão convidados a fazer até uma aula experimental lá na Glóis, que eu estarei lá disposto a ensinar. Então não existe questão de restrições para as atividades, Thelmo. Até eu posso fazer uma aula? Você gostaria de fazer uma aula em qualquer lugar? Poderia aprender a dançar? A gente diz assim, restrições. Restrições ao mesmo tempo não existe, nem para homem nem para mulher. Todos os sexos ao mesmo tempo são convidados a fazer uma aula de dança. Às vezes tem casais que ao mesmo tempo, eu não posso dançar porque o homem... eu não vou porque é uma academia só para mulheres. Não tem, não existe isso. Homem também dança, entendeu? Não é só mulher ou só o casal. Não, é um conjunto. E existe preconceito aos homens que dançam, serem taxados, enfim, um preconceito para os homens que dançam? Preconceito, eu acho que é um dos fatores assim que eu acho que até eu mesmo passo por cima, porque se for ter um preconceito, eu sou o único ao mesmo tempo até de ser julgado por rebolar, por fazer muitas coisas, porque eu iniciei no balé. E você diz, naquela época, a gente diz assim, o balé é só para mulheres, para meninas, esse negócio. E eu não, é uma das coisas que hoje é um grande benefício para mim mesmo. Thelmo, então eu vou dançar para mostrar aos telespectadores que não existe muita dificuldade. Podemos dançar essa? Não só pode, como deve. Você e a Flávia Prost estão convidados e todos que estão nos assistindo estão convidados a participar de uma bela aula na Glóis. Criarei para você agora Rubão dançando. Vamos lá! Rubão, já falei, né? Não tem pra ninguém. Semanalmente aí você vem, olha, pondo esses esportes radicais aí, mandando muito bem. E olha, você tá enganando a gente, hein? Parabéns, Rubão. Sentir-se bela é o segredo da autoestima da mulher. A chave do bem-estar e da alegria em seu dia a dia. A Bela Diva oferece para você toda a linha de lingerie, pois uma bela lingerie fascina qualquer mulher. Na Bela Diva você encontra também lindos pijamas para aquecer o seu inverno, acompanhado de estilosas pantufas. Bela Diva, Rua Guaíra 3174, fone 3622-9562. Pioneira em diagnóstico por imagem digital, a Diagmax oferece uma infraestrutura ampla e moderna, com equipamentos de alta tecnologia. Radiologia digital e contrastada. Mamografia digital,
densitometria óssea, ecografias e biópsias guiadas. A tecnologia mais próxima de você. Diagmax, diagnóstico por imagem. O segredo da vida está nas pequenas fórmulas. E é por isso que a Formédica transforma a sua receita em saúde e bem-estar. Formédica, confiança e amizade. 3035-1515. Os momentos especiais são os que dão sentido, cor e intensidade à vida de cada um. Por isso, eles merecem um toque especial, que deixe cada lembrança ainda mais marcante. A Casa Flor trabalha para isso, colorir os sonhos e os momentos especiais da sua vida. Casa Flor, Rua Vicente Machado, 2019 Centro. Fone 3623-1482. E agora, chamando o quadro Você de Cabeça Feita. Eu sei que o Éder arrasou. É com você, meu amigo. Boa noite, pessoal do Criare para Você. Mais um quadro Você de Cabeça Feita. E hoje eu vou falar para vocês sobre tipos de rosto e as franjas mais indicadas para esses rostos. E é uma dúvida das mulheres. A franja está na moda, não está na moda? Galera, a franja nunca sai de moda. É reta, é desfiada, é curtinha, é mais longa. Ela sempre está aí e as mulheres mais lindas do mundo sempre estão de franja. Então, vamos começar sobre os quatro tipos de rosto que tem. Que são o redondo, o rosto quadrado, que são os rostos que têm os maxilares maiores, o rosto triangular, que tem o queixo um pouquinho mais proeminente, que dá um efeito triangular invertido, e também o rosto oval, que é um rosto mais alongado. Então, vou falar primeiro sobre a franja mais comprida e de lateral. É mais indicada para os rostos redondos. Então, se você tem o rosto redondo, a melhor opção é uma franja lateral mais comprida. Quem usa sempre esse truque é a Selena Gomez. Então vocês vão ver aí nas imagens, ela tem um rosto super redondinho, aquele rosto bolachinha, e ela tá sempre belíssima, sempre com franjas laterais. Uma outra franja que fica até legal para esse rosto também, mas tem que tomar um pouco de cuidado, é aquela franja meia-lua, né? É uma franja arredondada com as laterais um pouquinho mais comprida. Ela também fica legal para esse rosto, porém ela tem que ser mais ralinha, mas tem que tomar um pouco de cuidado. Agora, se você tem o rosto quadrado, uma das franjas que é mais indicadas também é esta de lateral, né? E a franja meia-lua, com as laterais bem compridas. Quem usa sempre esse artifício dessas duas franjas, vocês vão ver aí na imagem, é a Angelina Jolie. Ela usa tanto essa franja lateral, como também uma franja mais curtinha e com as pontas mais compridas. Quem usou aqui no Brasil esse corte, já há um tempo atrás, né, essa franja, e fez o maior sucesso foi a Aline Moraes. Então ela lançou essa franja aqui no Brasil e fez o maior sucesso, vocês podem ver aí nas imagens. Ambas têm o rosto quadrado e são lindíssimas. A próxima franja que eu vou falar para vocês é a que é indicada para o rosto triangular. Esse rosto, ele não é arredondado nos cantos, ele tem o queixinho um pouco mais para frente. E a franja curta e bem desfiada fica perfeita. E a famosa franja coringa, que é a franja lateral. Então, franja lateral e franja curtinha bem desfiada. E quem usa e abusa deste artifício, dessa franja bem desfiadinha, é a Reese Witherspoon. Vocês podem ver aí na imagem, o rosto dela, ela tem um queixo super proeminente. Assim, é o clássico rosto triangular. Outra celebridade que tem o rosto triangular, mas eu nunca vi de franja, é a Madonna. Ela tem um rosto triangular também. Mas enfim, vamos voltar para o nosso assunto das franjas. Então, franjinha bem desfiada, rosto triangular. Pode-se usar também a franja lateral, né? E a Reese Witherspoon aí, que está sempre linda e sempre está de franja. Outra celebridade que tem o rosto redondo e está sempre usando os artifícios da franja é a Renée.
como vocês podem ver aí na imagem. Ela sempre está com uma franja lateral e ela tem o rosto super redondinho. Embora às vezes ela está com o cabelo mais curto, mas sempre com uma franja mais comprida e lateral. Vai ficar uma dica aí para vocês que têm o rosto redondo e querem usar um cabelo curto. Usa o cabelo curto, porém com uma franja lateral mais comprida, que vai dar aí uma acentuada no teu rosto, deixando o teu rosto um pouquinho mais alongado. Agora, se você tem o rosto oval, você é uma sortuda, uma privilegiada. Porque esse rosto combina com qualquer tipo de franja. Você pode usar aquelas franjas curtíssimas, embora eu não goste muito. Acho que a pessoa tem que ter muito estilo, que é aquela franjinha pin-up, que quem usou foi a Sabrina Sato um tempo. Muitos gostaram, muitos não gostaram. Eu acho que gostei mais ou menos. Mas então, se você tem um rosto oval, você pode usar qualquer tipo de franja. Quem tem um rosto oval e usou há algum tempo atrás uma franja bem curta foi a Ana Hickman, que também já apareceu com vários outros tipos de franja. Então o rosto oval ele é um pouco mais alongado e fica legal com qualquer tipo de franja. Esse foi mais um quadro Você de Cabeça Feita. Espero que tenham gostado sobre as dicas das franjas e nos vemos no próximo programa. Tchau, tchau! Éder mandou bem, hein? Dicas preciosas, mostrando coisas aí que a mulherada enlouquece. Parabéns, gostei muito! Boa noite a você, telespectador do 14. Nossa sequência aí dessas férias maravilhosas. Estamos em Caldas Novas. Gente, que cidade linda! Uma cidade assim, mais assim, ó, interiorana. Uma cidade muito badalada. O pessoal vem realmente curtir as férias aqui. E nós, assim, nessa sequência de férias, passamos na ida pro resort lá do Rio Cape. E na volta, novamente, estamos aqui curtindo mais um pouquinho dessa cidade maravilhosa. Vale a pena conferir. Fica aí! Watch me burn, watch me fall, so far below. Cause oh, I can see the world as you see it right now. Cause everyone around you thinking you're alright. On your faces disappear. Nowhere left to run for you, my dear. Cuts like a knife right to the bone. Então, pessoal, como eu falei, olha, um passeio maravilhoso aqui em Caldas Novas, onde já, olha, já passamos pelo centro, já fomos no parque de diversão levar a Fabi. E agora paramos num restaurante assim, ó, na pontinha da orelha, comer uma panela mista. Esse é o prato da noite aqui em Caldas Novas. Gente, um prato para lá de especial. É um prato assim que engloba a tradição aqui de Caldas Novas. Por quê? Porque é um prato assim que leve, principalmente. Estamos à noite aqui, um calor assim de 37 graus. E é um risoto bem bacana. Gente, risoto com carne seca, linguiça suína, molho shoyu, pimenta de cheiro, manteiga do sertão e queijo de Minas. Imaginem um risoto envolvendo tudo isso e eu falando pra vocês que é uma coisa leve. Gente, verdade verdadeira. Oh yeah, my body is yours tonight. Oh yeah, my body is yours tonight. Oh yeah, my body is yours tonight. Oh yeah.
vale a pena vir experimentar. Panelinha mista no restaurante Totes. Tá no Guia Quatro Rodas. Tá no... só clicar lá e perceber. Gente, vale a pena, hein? Curta aí. Tchau! Prepare-se para o show, porque para vender ou alugar o seu imóvel, a Imperium se vira nos 60. Esse é o nosso desafio de superação. Vender ou alugar imóvel em até 60 dias. Traga seu imóvel para cá e comprove que a Imperium Imóveis se vira nos 60. Liberdade é poder escolher, combinar e inventar o que você quiser. É definir o seu estilo de viver. Ser livre no jeito de caminhar, de falar, de se vestir, de pensar. Livre para sonhar, mudar o rumo ou as almofadas de lugar. Porque você é único e o seu estilo também. Todos os detalhes que deixam sua vida com mais estilo. Criare. Liberdade para o seu estilo. O segredo da vida está nas pequenas fórmulas. E é por isso que a Formédica transforma a sua receita em saúde e bem-estar. Formédica, confiança e amizade. 3035 1515. O Laboratório Góes está há 23 anos no mercado e tornou-se excelência em análises laboratoriais. Além de aparelhos com tecnologia de ponta, uma equipe de profissionais habilitados e especializados. É o único laboratório da região que possui um sistema de gestão de qualidade certificado pela Biro Veritas na NBR ISO 9001-2008. Laboratório Góes. Experiência e qualidade a toda prova. Mais uma semana chegando ao fim e agradeço aos grandes patrocinadores e aos colaboradores que são... Criar Imóveis Planejados, Casa Flor, Diagmax, Formédica, Império, Laboratório Góes, Faculdade Guairacá, curso de Gastronomia, Empório Dom Henrique, Cíntia Fontanella, Linda Flor, RS Produções, Fernando Ferreira e Éder Cabeça Feita. E todos aqueles que de alguma forma fazem esse programa acontecer. Olha, não esquecendo que o nosso programa vai ao ar nas quartas-feiras, reprisando nas quintas e nas sextas no mesmo horário e aos sábados às 22 horas. Fiquem com Deus, um beijo grande e até a próxima semana. Tchau!